Vem com sucesso, se Deus quiser vai correr tudo bem e sair e chegar tudo certinho. De linha, organização 100%, toalhinha e a caixa d'água fez diferencial. Cinco quilômetros, hein? Jogando o forte leve, deixa eu evitar aí que a... Valeu, forte leve! A melhor corrida 2015! Ai, a corrida pra mim foi mais uma vitória. Consegui fazer o 5, caminhando e correndo, mas consegui. Obrigada. Aqui está a minha medalha. Achei a organização excelente, fiquei encantada com o kit, achei super diferente a caixinha d'água, foi tudo.